Sia benedetto il nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Bendito il nome del Pai, del Figlio e dello Spirito Santo. O Dio, vieni a salvarci. Signore, vieni a salvarci. Signore, vieni a salvarci. Signore, vieni a salvarci. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. Sempre per secolo e secolo. Amen. Sempre nei secoli, nei secoli. Levaram Jesus diante de Pilatos como um criminoso, entregavam-no
Dal Salmo 22. Ma tu, Signore, 22. Non stare lontano, ma mia tu, forza, Signore, vieni presto, non ti affascismi, libera dalla spada la mia es vita, meu asilio, ben soccorrerme depressa, e libera mia alma da spada, da sgaras dos cães, a mia vita, salvami da bocca dos leões,
livrami dos chifres dos búfalos. Então anunciarei o teu nome aos meus irmãos e te louvarei no meio da assembleia. Vós, que temeis o Senhor, louvai-o, glorificai-o, descendentes de Jacó, e reverenciai-o, descendentes de Israel. Pois ele não desprezou, nem desdenhou a aflição do pobre, nem desviou dele a sua face, mas ouviu-o quando lhe pediu socorro. De ti dei o meu louvor na grande assembleia. Cumprimei os meus votos na presença dos teus fiéis. Os pobres comerão e serão saciados. Louvarão o Senhor os que o procuram. Vivam para sempre os vossos corações. Vão lembrar-se do Senhor e voltar-se para Ele. Todos os confins da terra hão de prostrar-se diante dele, todos os povos e nações, porque o Senhor pertence à realeza, Ele que domina sobre todas as nações, diante dele hão de se prostrar todos os grandes da terra, diante dele hão de inclinar-se todos os que descem ao pó e assim deixem de viver. Uma nova geração o servirá e narrará os vindouros maravilhas do Senhor. Ao povo que vai nascer, darà a conoscere la sua giustizia al popolo che nascerà, diranno ecco l'opera del Signore e parole di Dio. Questa nostra preghiera si intrecciano ogni venerdì. Nesta nostra oração entrelaçam-se cada sexta-feira as bem-aventuranças e as palavras da cruz e uma parte do Salmo 22 que acabamos de ler tem no seu profundo a experiência do martírio, a busca de Deus e da sua resposta. Un grido, salvami da bocca dos leões, livrami dos chifres dos búfalos. Tu mi rispondesti, annunciarei o teu nome aos meus irmãos e louvar-te-ei no meio da assembleia. Sente-se fortemente o sofrimento devido ao mal, mas também a confiança universal da força do amor e da fé. Voltará ao Senhor todos os confins da terra, todos os povos e nações aonde prostrar-se diante do Senhor. A gratidão pelo conhecimento de Deus, a confiança no socorro dele. Pois o salmista diz, os povos comerão, serão saciados, louvarão o Senhor, os que o procuram. Neste salmo, afinal, expressa-se a sua fé, mas veste também o coração da própria fé de Jesus, todos aqueles que, como ele e junto dele, acreditaram, desarmados, naquele encontro fraternal entre homens, mulheres e povos diferentes, e procuraram pelo rosto do Senhor. Padre Christian de Chergé e todos os seus amigos, os seis monges do Mosteiro do Atlas, na Argélia, são um deles. Há 25 anos, no coração do grave conflito armado que alastrava a Argélia, acharam o corpo dele e o corpo de mais seis monges trapistas. Ficamos. Éramos e somos também hoje amigos dele. Ele foi
frère Christian, amigo da comunidade, homem de oração, de diálogo fraternal, diário, espiritual com o Islã, num contexto, aquele argelino, tão difícil que conhecemos de perto, preocupando-nos para com a paz e seus destinos e orando pela paz. Uma carta dele é guardada na Igreja San Bartolomeo na Ilha Tiberina e fala do espírito de confiança que existia naquela oração pela paz no espírito de Assis a qual ele tinha participado, procurando nos traços da vida dele alguns acontecimentos importantes. Quando era jovem seminarista carmelita in Paris, teve che interrompere os seus estudos no 1158, dirigisse in Argelia, che ainda era colonia francese, onde teria devia fazer o serviço militar na cidade de Thierry. Foi algo che o marcou, abrindo a busca da amizade com os muçulmanos e a oração. Como uma dívida que ele tinha, como feito cristão, tornou-se amigo de Mohammed, uma guarda agrícola muçulmana, nas municipalidades onde Fred Christian trabalhava. Ele escrevia o seguinte: teve a imensa sorte de trabalhar com Mohammed, homem simples que era guarda daqueles campos rurais. Era a primeira vez que, de adulto, tive a possibilidade de falar de Deus tão simplesmente, naquela clara consciência de que ele, afinal, era muçulmano. E naquela afirmação simples também de que eu era cristão. Um dia, durante um enfrentamento, o Mohammed protegeu o padre cristão da agressão e pagou aquele gesto generoso mais tarde com a sua própria vida. Quando cristão, sabendo que Mohammed estava em perigo alguns dias, viu angustiado pelas ameaças, tinha-lhe dito: Deus, tudo pode, eu vou orar por ti. Mas Mohammed tinha lhe respondido: obrigado, mas é triste que os cristãos não sejam capazes de orar. Cristiano de Sergi, na Argélia, gastou toda a sua vida para aprender a orar e ser irmãos desses amigos muçulmanos. Este acontecimento voltará também nas homilias dele, as palavras dele, tal como no martírio da caridade da Quinta-feira Santa, 31 março de 94. Ele afirmava assim: não posso esquecer Mohammed, que um dia protegeu minha vida ao expor a sua, e que morreu, foi morto por seus irmãos, por se recusar de entregar a eles seus amigos. Onde há amor, existe Deus. Este Deus de amor foi procurado também por Cristiano Servet durante a Guerra Civil. E nos anos em que estava o mosteiro de Tibirin, tinha fundado um grupo de diálogo fraternal que se alimentava com palavras e relações humanas de fraternidade, amizade e de diálogo com Deus. Ribat el Salam, vínculo da paz. Nós todos achamos novamente, com grande maravilha, con grande talvez riconoscendo i tratti di Frère Christian, maraviglia, sì, a un riconoscere che lui diresse nel 1993, padre Christian, un testamento spirituale che egli scrive nel 94, durante la notte di Natale, 93, scusa, da quel mesmo anno, durante a noite do Natal, o grupo de Grupo Armado de Gia invadiu o mosteiro e tentou de impor as suas exigências, mas ele não podia fazer, mas depois eles recuaram quando Cristiano anunciava ao líder daquele grupo de Gia de que a comunidade estava a festejar a vinda do Príncipe da Paz.
Fu poi rapito, mais tarde, foi raptado em 27 de março de 96, junto de seis irmãos da sua comunidade. As suas palavras escritas um ano antes da morte fazem sentir aquele amor da confiança em Deus. Nós acabamos de cantar na oração aquelas palavras do ladrão que pede ser recordado seu reino. E ele, frère Christian, aquele seu testamento que deixou escrito, a expressar a sua confiança em Deus, utilizou as mesmas palavras para dizer que ele, em relação ao irmão muçulmano che teria potuto matarlo, teriam se ambos apresentados perante o Altissimo come duas pessoas che receberam a graça desiderio più profondo dell'anima di conoscere il volto del Signore. Para ter se mi capitasse un giorno dato esposto al desiderio profondo di essere vittima del terrorismo che sembra coinvolgere tutti gli stranieri che vivono in Algeria. Se acontecer un dia, potrebbe essere oggi, io che mi torno vittima del terrorismo che ora parece pronta a ingolire tutti gli stranieri che vivono in Argelia. Gostaria che minha comunidade, minha igreja, minha família se lembrasse che minha vita fu data por Deus a este país. Parlando dell'eventuale martirio, sembrerà dare ragione a quelli che mi hanno rapidamente trattato. Minha morte claramente parecerà giustificare aquelli che mi giudicano apressadamente ingenuo e idealista. Deixe o dizer nós agora o che pensa sobre isto. Ma estas pessoas precisam compreender che minha mais ávida curiosidade será então satisfeita. Por isto, o che sei capaz de fazer, se Deus assim quiser, imerso no olhar naquele do Pai, contemplar com ele e seus filhos do Islã, da mesma forma como ele os vê, todos radiantes com a glória de Cristo, fruto da sua paixão, cheio com o dom do Espírito, cuja alegria secreta será sempre de estabelecer a comunhão e remodelar a semelhança divina brincando com as nossas diferenças. É a herança que nós sentimos que nós podemos viver. Através da sua memória, olhando para esses tempos, com aquela coragem humilde da fé e com aquela dívida para com todos aqueles que viveram o amor ao diálogo até derramar a sua vida, aquele diálogo que busca do bem, amor ao outro, que é descoberto da alma dele, o homem religioso, a mulher religiosa, que pode viver no coração de cada um. Nós estamos aqui reunidos no nome do Evangelho, na esperança do reino de Deus, afirmando aquela bem-aventurança do amor a todos, aos pobres, afirmando a mansidão, a grandeza da paz, a beleza da misericórdia, que o Senhor, na memória, no carinho, para com este testemunho tão próximo de nós todos, nos ajude a viver conforme a herança de amor que as bem-aventuranças entregaram ao Padre Cristian, aos monges do Mosteiro de Tibirim, aquela comunidade, a nós todos, cada um por um, para sermos homens da paz, pessoas do diálogo, do encontro, no nome do Senhor Jesus. Vossa misericórdia, nós recorremos, ó Mãe de Deus, não desprezeis em nossas provações as nossas súplicas, mas livrai-nos dos perigos, única santa e bendita. Thank you.
O Signore, insegnaci a pregare. Signore, insegnai-nos a orar. Che sei nei cieli. Pai nosso, che stai nos céus. Santificado seja o vosso nome. Regno. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O Senhor ci conceda la sua pace. O Signore nos conceda Cristo la sua è risorto. Veramente. Cristo risuscitò. Cristo è risorto. De verdade risuscitò. Cristo risuscitò. Cristo è risorto. De verdade risuscitò. Cristo risuscitò. De verdade risuscitò.